Vem cá, eu já tô pensando nas viagens, já penso nas férias, já tô pensando lá na frente. Afinal, quem tem família grande, quem quer descontrair, quem quer sentir a natureza, tem que sair de casa, né? E a família sempre tá pronta pra viajar, então é muito comum, né, a casa ficar também muito vazia nesse período e não tem ninguém pra tomar conta dos animais de estimação. Claro, qual que é a solução então que a gente tem? De não deixá-los sozinhos, levá-los junto com a gente. E olha, para isso é necessário, claro, alguns cuidados que garantam tanto a segurança para o pet quanto para a família toda, principalmente na hora de transportá-los. A nossa especialista hoje aqui vai falar como que a gente pode viajar com os nossos animais e principalmente o que é legal você levar em consideração, entendendo um pouquinho de cada raça. A nossa especialista, ela que ama animais, ela que tem uma boutique toda fofa, a Gabriela Rodrigues, seja bem-vinda. E a dona Larinha veio junto. Tudo bom, minha amiga? Seja bem-vinda. Fique à vontade. Oi, Larinha. Ela sobe no sofá? Ela gosta? Sobe. Vem aqui, Catia Azul. Vem, minha vida. Ó, gente, essa é a Lara. Hoje ela vai reproduzir pra gente, pra que você de casa tenha um entendimento. Ela acabou de roncar, ó. Ela fez um... Esse narizinho dela é muito sério e isso tem que levar em consideração. Por isso que quando a gente fala assim, ó, eu vou viajar, Gabi, vou viajar, mas tem que ter um entendimento da raça. Sim. O que, que essa raça ela pode sofrer ao longo dessa viagem toda, né? Principalmente os braquicefálicos, né? Que é o focinho bem curtinho. Então, o que acontece? Ele já tem dificuldade de respirar naturalmente. Então, vai colocar dentro de um carro totalmente abafado. Então, assim, tem que ter muito cuidado, parar a cada uma hora, duas no máximo. O carro tem que ter ar-condicionado, porque senão eles não aguentam. Eles são muito sensíveis ao calor. E aqui o ar, só pra você ter uma noção, o ar tá aqui ó, geladíssimo, ó. E a Lara tá assim, ó. Ela tá assim ainda, claro, ofegante também, por ser um lugar diferente. Sim. Mas normalmente isso também alia-se à excitação numa viagem também, sim, né? Sim, claro. Um carro que ela não tá acostumada a andar... Uma caixinha, às vezes, apertadinha demais pro tamanho desse animal. Sim. Também é uma coisa que tem que levar em consideração, que são vários os pontos, né? Inclusive a caixinha de transporte, né? Aquela toda fechada. Se o animal não tem uma adaptação antes para aquela caixinha, ele não fica. Então, hoje em dia, graças a Deus, a gente tem um cinto de segurança, né? Até trouxe um para você ver. É verdade! Isso. Olha lá, ó. A gente tá falando do Bulldog hoje em especial para vocês, mas claro. E esse é um cinto, isso? Um adaptador de cinto de segurança. Olha que legal, gente. Deixa eu mostrar melhor aqui, tá bom? Assim, ó. Olha lá. Ah, entendi. Então, esse aqui fixa onde? Aqui no peitoral. Ah, no peitoral da Larinha. Isso. E esse aqui... No cinto mesmo. No cinto? Uhum. Ah, é o mesmo jeitinho do cinto? É o mesmo adaptador. Tudo bem. Daí viajar desse jeito. Sim. Eu vejo também umas pessoas que colocam um tipo de um lençol atrás, assim. Aquilo lá é uma capa protetora pro banco. Ah, isso. Aí o cinto tem que colocar mesmo assim. Do mesmo jeito. Sim. E, por exemplo, se tem as crianças dentro do carro junto, você tem... Onde que é o lugar certo da cadeirinha pra esse animal ficar? O ideal é ele colocar na cadeirinha também, transpassado o cinto nosso, né, de humanos, e depois colocar esse daqui. Ah, depois esse daqui, gente, tá? E assim, que tal você entender um pouquinho das características, em especial dessa raça, hein, pra você conhecer, pra você ter uma noção, olha lá que graça. Gente, pode colocar na geral pra mim aí, ó. O que que você hoje, como tutora, como dona da Larinha, sente de dificuldade dessa raça, por exemplo? Eles são muito agitados, né? Teimosos também. Então, assim, a partir do momento que você não faz uma adaptação desde filhote ao carro, pode ser que te dê trabalho quando é adulto e, tipo, uma viagem inesperada. Então, ele vai dar trabalho. Sim, exatamente. Então, principalmente, por ser braquicefálico, eles ficam muito ansiosos. E aí, a respiração fica mais ofegante ainda. Então, se não tem, tipo, um carro que não tem um ar-condicionado, por exemplo, é perigoso eles hiperventilar. Passar mal. Ah, inclusive, essa hiperventilação, gente, é o que aconteceu com alguns animais que viajaram em avião, não foi Sim, isso? Claro. E não voltaram. Porque, na verdade, fica muito calor, eles ficam com... Eles não dão conta, né? Eles não dão conta daquele calor todo, isso. É isso? A respiração, né, basicamente, quando é focinho longo, é para ventilar o corpo inteiro. Como Entendi. Eles têm um focinho muito pequenininho, eles não dão conta. Ah, eles não dão conta por isso. Conta dessa... Ó, ela já tá assim, ó... Agora eu quero mostrar um pouco das curiosidades. Ela é brincalhona, demais, assim? Demais, muito brincalhona. Alerta de verdade? Sim, o tempo todo. E confiável. Isso que ela já é adulta, né? E ela é assim, brincalhona, quer brincar, quer lamber, quer cheirar.
o tempo todo. Ai, que amor, gente! Agora, vamos ver os famosos aí, gente. Ó, quem tem um dog igual esse? Pode colocar na tela toda, que eu tô meia cega aqui, eu não consigo ver. Quem que é primeiro, a produção? Deixa eu ver aqui. Ai, gente, até o Leonardo DiCaprio, é isso? Tem? Deixa eu ver... Até filme, gente, eles estão aparecendo. Oh, meu Deus do céu! Fazem cenas de filme, se adestrado desde bebezinho. Sim. Né? Eles conseguem conviver muito bem com crianças também, muito acredito. Bem, né? Eles, eles são fofinhos. Então, assim, você tem esse animalzinho em casa? Eu quero ver, manda fotinho pra mim. Tô louquinha pra saber se você tem um animalzinho e qual é a característica, tá? Agora, voltando aqui, Gabi, claro, logicamente, quando a gente fala de viagem, esse fato também é um fato que, quando vamos viajar, mexe com a família toda. Sim. E também tem uma excitação da família toda por conta disso. O animal também sente. Sim. Então, por conta disso, ele vai ficar também ansioso. Sim. E aí, tem gente que dá remedinho pra um doguinho dormir. Dá, dá normalmente. Tipo um draminzinho, é, como exatamente. Se fosse, claro, ligado ao, certo pro animal, mas sim. Você acha que é recomendado? Olha, na verdade é para ele dormir mais ao longo da viagem, né? Então, assim, tem muitas outras técnicas que a gente pode evitar também e deixar ele mais tranquilo na viagem, que é fazer um passeio antes de viajar, antes de entrar dentro do carro. Então, você fez um passeio bem feito ali, de qualidade, cansou esse animal. Ele já fez xixi, já fez cocô, tá com a barriguinha, ele okay. vai... Ele vai ficar tranquilo dormindo a maior parte da viagem. Uma outra coisa, tem gente que alimenta o animal, o certo é não alimentar, não. né? Porque senão vai mexer com... Ele vai dar ânsia de vômito, muito provavelmente. No mínimo, assim, 4 horas antes de sair de carro. Se só dá 4 horas antes? Se quiser. Se não, pode ter, não tem problema não dar nada, né? Só uma aguinha ali de manhã. E assim, porque isso fica estimulando muito o estômago, né? Se você dá comida toda hora que você para também, isso. durante as paradas, né? Você fica ali... Assim, muito... E dando água também não é o correto ficar dando água toda não, hora, né? Não, a gente tem que parar cada 1 hora, no máximo 2, dar uma aguinha, mas não de encher a barriga, né? Entendi. Só pra hidratar, porque senão eles também ficam desidratados. Né? E ó, recadinho pra você que vai levar o seu dogzinho, tá? 4 horas antes de entrar no carro pra pegar viagem, xixi, cocô, que já vai ticando tudo, porque é igual fazer mala de criança mesmo também, não pode esquecer nada, que o seu dog é a mesma coisa, tá? Ó, tem aqui caixinhas, tem cinto, tá? Tudo vai de acordo. Então é legal você bater um papo com o veterinário, que você tem confiança, que você normalmente compra as coisinhas nesse pet shop também, é legal. Já vai comprando tudo e montando case, essa malinha do seu dog também, tá? É, tem gente que usa fraldinha numa viagem também, sim. pra não parar tanto, né? Mas como a Gabi falou, para pelo menos de 1 em 2 horas, vai parando pra que ele possa fazer xixi, soltar toda a água que ele bebeu. E assim, ele vai dormindo, tá? Então é parar, dar alimentação só 4 horas antes dele pegar a viagem. Ou não dá nada, gente. Não é que ele vai morrer, não vai morrer não, gente. Ele vai estar excitado, tem tudo uma energia e ali naquele momento. Então é isso, acho que o menos é mais. É olhar para o seu animalzinho com preciosidade mesmo. E assim, ar-condicionado geral, gente. Não Sim. pode estar calor. Se tá para você, imagina para o animalzinho com pelo, com a respiração ofegante. Então, ó, aqui, tá vendo? Malinha, cinto de segurança, tudo que for necessário para que ele viva... Essa viagem, a mesma sintonia que você, ele aproveite também. Que delícia, Gabi. Obrigada, minha amiga. E você é Lara Lara, a coisa mais linda da Tia Ju. E ela lambe. Ela é muito carinhosa. Olha lá, gente, não me aguento com essa carinha aqui, gente. Vou morder você. E um ponto importante também é a carteirinha de vacina. Ah, é a carteirinha de vacinação. Tem que estar em dia pra levar durante a viagem. Ih, perdeu, mamãe. Perdi, vou ficar com a Tia Ju, meu gente. Ai, dá um beijo. Dá um beijo. Obrigada, minha amiga, obrigada, por ter vindo, eu. Tá? Fique à vontade, pode ficar sentadinha. Vou deixar aqui, ó, a nosso cinto, que eu achei bem legal. E mega prático, gente. Mega prático. Você colocou no cinto de segurança, tá vendo? Amarrou aqui atrás, ó, onde você coloca a coleira do seu dog.